Created in 2016 in the city of Balneário Camboriú, the SPE UDESC Student Chapter é the Centro de Educação Superior da Foz do Itajaí. At the Santa Catarina State University, the SPE UDESC Petroleum Workshop features a week of lectures, mine courses, and webinar, with the purpose of preparing young engineers for the job market and connecting the industry with the university. In addition, it presents market trends, new products, lines of research, and the development of technology. The four editions add up to more than 42 guests, 98 organizers, 668 participants, and about 39 sponsors and supporters. Idealized to provide experiences and learning for life, in 2021, the event revamped itself in its fifth edition to once again boost the professional careers of its participants and propagate positive impacts for society. In a totally online and free format, from our home to yours, allow the complete live broadcast of the event through SPE UDESC's website. In this edition, the event will have the presence of renowned national and international professionals from the oil and gas industry, as well as the support and sponsorship of companies from the energy sector. During the event, courses and giveaway will be raffled off, and at the end of the workshop, a general certificate of the event and a certificate of each mine course will be provided. In order to improve technical knowledge, the program has mining courses that allow greater interaction and learning. Lectures that bring relevant content to the current context, and webinars, a relaxed conversation with the purpose to clarify all questions about the energy sector with different points of view of industry professionals. The 5 Petroleum Workshop SPU Desk gains preeminence among students and professionals from the oil and gas sectors, who seek to be inserted in an environment of knowledge exchange, innovation, and technology. With current and relevant themes, the event covers the entire oil and gas production chain, including downstream, midstream, and upstream. It also brings contents that include renewable energy, with an overview of the energy transition, the new gas market and the challenges of onshore, international regulation, safety and well control, entrepreneurship, career management, and the expectation for the professionals of the future. Get ready for a complete immersion in the energy sector during 1 week, from June 7th to 11th. Energy transforms, moves, and drives the world. Welcome to the 5 SPE UDESC Petroleum Workshop. Senhoras e senhores e acadêmicos, boa noite. É com grande satisfação que desejamos boas-vindas a todos. Esperamos que aproveitem ao máximo este evento. Eu sou a Maria Laura e serei a mediadora da nossa segunda palestra do dia, As Consequências dos Desinvestimentos da Petrobras no Mercado de Óleo e Gás Brasileiro. Antes de darmos início à palestra de hoje, gostaríamos de relembrar algumas informações gerais. Em virtude da pandemia da Covid-19, nosso evento será totalmente virtual e gratuito, transmitido ao vivo pelo YouTube, vinculado ao site, e a gravação será disponibilizada na plataforma dentro do site do capítulo por um período de final, ali do final do evento. A sessão de comentários do YouTube ficará aberta ao longo da transmissão para a participação de todos. Portanto, ao longo da palestra, sintam-se à vontade para mandar suas perguntas, pois ao final, nossa convidada irá responder. Todas as informações do evento estarão no site e nas redes sociais do capítulo, onde será possível esclarecer qualquer dúvida. E visando a otimização e rapidez nas respostas, temos um chat na nossa plataforma do evento dentro do site. Nessa edição do evento, estamos apoiando a Associação Amor para Dow, que é uma entidade sem fins lucrativos, que reúne pais, pessoas com síndrome de Down e profissionais, interessados numa causa em comum: melhorar a qualidade de vida e proporcionar maiores oportunidades para a pessoa com síndrome de Down.
A associação foi fundada em 13 de abril de 2000 e se encontra na cidade de Balneário Camboriú. Com 50 crianças, a associação conta com atendimento médico, fonoaudiólogo, psicopedagogo, psicólogo e fisioterapia. Agora que vocês conhecem um pouquinho da instituição, pedimos para que, se possível, contribuam com a quantia que puderem. Durante todo o evento, ficará disponível no canto direito da tela um QR Code para a realização de doações em apoio a essa causa. Contamos com vocês. Agora exibiremos os vídeos de nossos patrocinadores. We're so glad you asked. Some might think it means lab coats, oil rigs, and refineries. But at Baker Hughes, it also means cleaner, safer, smarter solutions. I didn't even know that was possible type of technology. And redesigning what we know for a future we don't. Our who is our how, and they're anything but average. They're movers, makers, status quo shakers, all on a mission to do what others don't by committing to what others won't. Like industry transforming innovation that unlocks the power of AI, finding new ways to cut carbon emissions, and sensing what's next to produce more energy from less. We may be 100 years old, but we're always in startup mode, and we problem solve not just for the benefit of our partners, but for everyone, everywhere. Because we're on a mission to do what's never been done by creating what no one else does. Energy technology isn't just what we do. Now, it's who we are. Look to us. Baker Hughes. Cruzamos fronteiras e desenvolvemos relacionamentos duradouros. Acreditamos no talento das pessoas, na igualdade e na diversidade. Unimos forças para construir novos mercados. Avançamos em pesquisas para criar valor de forma segura e sustentável. Temos um compromisso com o futuro das pessoas e do planeta. Fornecemos um bem essencial para a sociedade: energia. Somos energia responsável, pioneira e transformadora. Somos energia para criar o amanhã. Agora, daremos início à segunda palestra de hoje. Como disse anteriormente, hoje eu serei a moderadora e apresento a vocês a Fernanda Delgado, profissional de Business Intelligence com mais de 15 anos de carreira. Ela possui mestrado em Engenharia de Gestão e em Finanças Internacionais, PhD em Planejamento Energético, com ênfase em Geopolítica Petrolífera. Além disso, possui experiência profissional em grandes empresas, como a Vale, onde foi responsável pela inteligência de mercado e pelo planejamento estratégico do Departamento de Energia, que inclui a divisão de petróleo e gás e projetos de combustíveis alternativos. Agora, passo a palavra para você, Fernanda. Seja bem-vinda. Obrigada, Maria Laura. Obrigada por esse convite tão gentil da UDESC. Já vão aí uns 3 anos de parceria entre a FGV Energia e a UDESC. Agradeço muito esse convite. Queria aqui saludar as minhas amigas, né? Agora não são mais alunas, são amigas, né? A Bruna, a Daniela, a Luísa, né? Que já são amigas, a Bruna que trabalha comigo e a Daniela também em alguns projetos aqui com a FGV. A professora Vivian também, com quem eu já fiz alguns trabalhos, estamos trabalhando no projeto de descarbonização. Queria deixar os meus cumprimentos aqui muito especiais e agradecer esse convite. É sempre um prazer enorme atender aos pedidos da SPE. O que me foi pedido era falar hoje, né, sobre as consequências dos desinvestimentos da Petrobras, né? A gente está num panorama muito sensível do mercado de petróleo hoje, né?
tem 2 semanas que o relatório da Agência Internacional de Energia saiu falando, é um relatório com 400 medidas em direção ao mundo descarbonizado para 2050, né? Um relatório que eles chamaram de Roadmap to Net Zero 2050. E nesse relatório, dentre essas 400 medidas, 2 chamaram muita atenção do mercado petrolífero, que foi que se quiséssemos atingir, né, se o mundo realmente quiser atingir esse net zero em 2050, que não houvessem mais investimentos em esforço exploratório a partir de 2021. E olha que interessante, né? A gente está justamente no Brasil, no boom desse momento de investimentos petrolíferos, né? A gente está falando agora do leilão do excedente da seção onerosa, que foi totalmente revisitado pelo Ministério de Minas e Energia e pela EPE, com novas regras, regras que fazem com que essas áreas sejam realmente atrativas para os investidores, né? E você tenha um sucesso desse leilão agora, em 2021. A gente está falando, acabou de ver a Equinor anunciando US$ 8 bilhões em investimento em bacalhau, né? O que movimenta o mercado, né? E passa uma sensação muito boa, né, de confiança nos ativos nacionais e no arcabouço regulatório nacional. Fora isso, você tem todo o mercado de gás, né? O decreto da nova lei do gás saiu na semana passada, né? Eu acho que eu coloquei um vídeo no meu Instagram fazendo uma análise desse decreto e ressaltando que é um passo muito importante para o gás, né? O gás que para nós aqui, país em desenvolvimento, né, é tido como um combustível de transição, né? Nós precisamos desse gás, que ele seja trazido, né, para a costa, que ele seja desenvolvido, que ele traga algum nível de que ele seja monetizado para ser utilizado, né, dentro da nossa industrialização. Isso é a expectativa em direção ao mercado mais aberto, um mercado mais dinâmico, mais competitivo. Então, você tem uma série de movimentos aí muito reverberantes, né, dentro dessa indústria, e ao mesmo tempo o mundo vem e diz, olha, vamos frear um pouco, né, e conter todas as questões relacionadas aí ao mundo da energia, porque são empresas muito emissoras e precisamos zerar essas emissões até 2050. Então, como fica o posicionamento das empresas de petróleo, né? Nós, aqui dentro da engenharia de petróleo, como fica esse nosso sentimento? Como ficam os desinvestimentos da Petrobras nesse sentido, né? O Brasil, o mercado brasileiro todo aguarda muito ansioso esses desinvestimentos, né? E essa ansiedade, ela perpassa uma série de motivos, né? O primeiro é porque a gente quer essas áreas liberadas, né? Sejam áreas onshore, sejam áreas em água rasa, sejam refinarias, né? Como foi agora o fim da negociação da Relan, né? Que foi vendida na Bahia. Então, o mercado precisa dessas áreas liberadas, né? Porque mostra o fim real do monopólio, né? O monopólio que, mesmo que tendo terminado lá com a Lei 9478, ele nunca deixou de ser efetivo, né? Você tem a Petrobras hoje, domina 98% do mercado refinador nacional, 70% do mercado de produção de petróleo, né, da produção de petróleo, e mais de 80% do mercado de produção de gás, né? E quase 100% da distribuição de gás. Então, é importante que você tenha esse plano de desinvestimento e sinalizando para o mercado essa willingness, né, essa boa vontade da Petrobras de colocar à disposição esses ativos para que as empresas a adquiram. Então, o mercado olha, né, muito ansioso, porque representa essa venda de ativos da Petrobras, representa a saída de fato da Petrobras desse monopólio. Por uma outra análise, né, um outro ângulo de análise, é que essa venda desses ativos também significa possibilidades reais de aquisição por essas empresas que estão entrando, né? Quando você olha o portfólio de empresas que compõem as empresas de petróleo que existem no país, todas as majors estão aqui, né? Você tem Chevron, você tem Exxon, Equinor, você tem todas elas operando aqui, operando com maestria e há muitos anos. O que o Brasil não tem, ou tem numa monta muito pequena, são empresas de pequeno e médio porte.
Essas empresas de pequeno e médio porte fazem falta na composição de um portfólio empresarial nacional, porque são elas que vão desbravar áreas que para a Petrobras não são tão interessantes assim. Então, quando a Petrobras libera áreas, né, de produção que não são interessantes para ela, porque não alcançam a economicidade mínima necessária para o tamanho dos projetos da Petrobras, existem empresas que se interessam, ou porque são empresas de recuperação de campos maduros, ou porque são empresas que têm uma envergadura econômica menor e, por isso, se interessam por aqueles campos de produção menor, e essas empresas adquirem esses ativos e dão economicidade e agilidade econômica àquelas regiões. Isso é muito especial, e eu gosto sempre de ressaltar, quando você está falando em áreas de onshore e áreas de interior do país, né? Quando você está falando de bacia do Recôncavo, quando você está falando do Rio Grande do Norte, por exemplo, esses movimentos de saída da Petrobras e de entrada de outras companhias, como a 3R, como a Petro Recôncavo, como a Petro Rio, né? Como a Eneva, por exemplo, que compram essas áreas, monetizam o gás e geram desenvolvimento, que geram a entrada de tecnologia nessas regiões, isso é muito importante. Elas levam emprego, elas levam renda, elas levam geração de riqueza para rincões do nosso país, onde o gás do pré-sal provavelmente não vai chegar, né? Onde essa possibilidade de atração de riquezas a partir do gás do pré-sal, que é o que o mercado está se mobilizando há bastante tempo, né? E é a menina dos olhos hoje do mercado, que é como monetizar o gás do pré-sal. Esse gás não chega, né? Esse gás a 300 quilômetros da costa, que vai vir da costa, vai ser limpo e vai ser distribuído, ele provavelmente fica aqui pela nossa costa e não chega nesses rincões mais isolados do interior do país. Então, o mercado olha os desinvestimentos da Petrobras dessa perspectiva de é uma saída real da Petrobras do seu monopólio em toda a cadeia petrolífera, né, em todos os elos da cadeia. O mercado olha de uma forma muito satisfatória porque essas áreas são colocadas à disposição e as empresas as adquirem. Que isso significa também que a Petrobras tem aí a liberação de caixa, né? Ela refaz o seu caixa, tanto para pagamento da sua dívida, né? É uma empresa ainda bastante endividada, apesar de já ter organizado muito o seu caixa. Ela organiza a sua dívida e ela foca no seu planejamento estratégico atual, que é focar no pré-sal, que é um ativo de classe mundial, onde ela tem uma maior margem, né, de ganho, vamos dizer assim. Então, essa é a estratégia da companhia agora, né? Focar naquilo onde ela tem um lucro maior, sanar a sua saúde financeira e depois ela volta a recompor seu portfólio, seja em outras áreas, seja em áreas fora do Brasil, seja em investimentos em energias alternativas, né? A companhia recebe uma série de críticas em relação a um não posicionamento mais contundente em direção às mudanças climáticas. Eu vejo como um posicionamento de portfólio, como todas as companhias fazem, né? Na hora de compor o seu portfólio, as companhias optam por um ativo ou outro ativo, né? Um ativo mais rentável, outro ativo menos rentável, e elas entram e saem de ativos com muita frequência. É normal que as companhias vendam e comprem ativos de acordo com o seu planejamento estratégico, e eu enxergo como dessa forma... Ui, perdão, caiu aqui. E eu enxergo como dessa forma o momento em que a Petrobras se encontra, sendo esse o seu planejamento estratégico do momento. Então, esse plano de desinvestimentos, né, muito agressivo da Petrobras, ele é acompanhado com muita atenção pelo mercado, né? A gente está falando da venda de 50% do parque de refino da companhia, de ativos de gás natural, né, de campos terrestres, de campos offshore, e com isso a companhia pretende, né, como eu estava falando em relação a saldar a sua dívida, né? Ela pretende atingir aí alguma coisa como 20 bilhões, 30 trilhões de arrecadação até 2021.
Com isso, então, a empresa espera reduzir a sua dívida, né, e maximizar os recursos dos investidores, focando nos ativos que geram mais valor, como os campos do pré-sal, por exemplo, como eu falei. Então, isso, além de aumentar a liquidez da empresa, né, por exemplo, o plano de desinvestimentos, ele visa fortalecer essa gestão de portfólio da companhia, né? Como eu falei, cada companhia organiza o seu portfólio de acordo com a sua estratégia e dá também previsibilidade às decisões, aumentando aí a eficiência, né, dessas decisões. Então, é uma estratégia traçada em que ela está coadunada com o planejamento da companhia, a visão de médio e longo prazo da companhia, e esse desinvestimento, ele caminha junto, né? Como eu falei, então, o mercado muito atento, esses desinvestimentos significam a real quebra do monopólio, abertura de possibilidades reais de investimento, né, para novos players entrantes e dispostos a investir, né? Essa disposição de investir é que é muito importante para a gente. É daí que a gente vai entender da onde vêm esses investimentos, e são eles que vão gerar os empregos que vocês vão buscar, né, logo que se formarem ou buscarem seus estágios. São esses players novos, né, médios e pequenos, como eu falei, que vão gerar essa atividade econômica mais nichada, né, como eu estava comentando. E para a Petrobras significa a redução do endividamento, né, o pagamento de parcelas da sua dívida e amortização da sua dívida. Então, sem dúvida, a entrada desses novos players, né, tem sido o movimento mais aguardado nesse processo. E os resultados dessa movimentação a gente já pode observar, né? Você vê uma maior diversidade de operadores agora já no país, né? A maioria dos ativos que têm sido colocados à venda, que têm saído das mãos da estatal, né, eles têm sido adquiridos, e na estatal eles teriam poucas chances de se desenvolver. Não por incapacidade técnica da estatal, né, mas pela questão de não atratividade ou por uma questão de dificuldade financeira, uma vez que o pré-sal consome, né, todos os recursos e uma boa parte dos recursos da companhia. Existe também a questão de que a depleção dos reservatórios, né, de óleo e gás leva a uma redução da produção desses campos, o que exige poços produtores ou técnicas de recuperação, né? E isso aumenta esses custos de produção, que pode levar a um ponto de inviabilidade econômica. Campos maduros e marginais da Petrobras podem estar nesse ponto, né, no próximos a essa condição, e apesar de não serem atrativos para a Petrobras, são atrativos para empresas que estão focadas, empresas mais enxutas, empresas de operação menor, que estão focadas especificamente nesse tipo de operação, né? Então, falando de uma forma rápida, algumas empresas, né, que trabalham que estão adquirindo campos da Petrobras e trabalhando com a aquisição desses campos e seus planos, né? A PetroRio, né, que é uma empresa independente no cenário nacional, ela tem mantido a produção de frade, por exemplo, né, estimulando poços, redução de BSW, ela adquiriu também o campo de Tubarão Martelo, ela tem uma perspectiva aí de aumentar para 95% da sua participação de campos, aonde ela divide a produção com a Petrobras, né? Ela tem um investimento grande em tieback em alguns FPSOs. Então, ela tem uma série de projetos dentro dos campos em que ela adquiriu, né, como campo de polvo, por exemplo, né, em que ela espera que tudo esteja integrado até o final de 2021, aumentando a sua participação e botando mais óleo para o mercado. Desculpa, gente. Tem a Trident Energy também, que adquiriu o polo de Pampo e Anchova, né, que teve aí a prorrogação de mais de 20 anos. Acho que é mais de 20 anos de prorrogação de produção aí que eles conseguiram na ANP, e com isso aumentando a vida útil, né, desses campos permanecendo em produção. A Perenco também, por sua vez, adquiriu o polo de Pargo
no início de 2020. Pargo, Carapebas, Vermelho, mantém uma produção, uma produção bastante interessante para uma empresa média, né? Ela saiu em 2019, ela tinha alguma coisa como 2.300 barris por dia de produção, segundo dados da ANP, e ela já está produzindo mais de 3.600 barris por dia. Bom, o interessante é que esses custos de operação das empresas independentes, eles são muito diferentes dos custos de operação da Petrobras, né? E isso é a graça do negócio, né? É aí que essa questão da extensão da vida útil dos campos se apresenta realmente como cost effective, né? Além de socialmente benéfica, como eu comentei, né? Garante um maior nível de atividade econômica, até porque o nosso setor é um setor que remunera acima da média, né? Então, a gente está falando que você leva desenvolvimento econômico, você leva tecnologia, você leva uma série de benesses para essas regiões. Então, esse movimento, né, em direção ao mercado mais aberto, competitivo, do upstream nacional, representa ganhos em diversas instâncias, né, em diversas magnitudes. Quando a gente fala da parte de refino, a ideia também é muito similar, né? O país, a Petrobras está vendendo 8 das suas refinarias com a mesma expectativa, né? Hoje a Petrobras, o monopólio, detém 98% do refino nacional, então é você dizer que todos os derivados produzidos no país, eles são produzidos pela Petrobras. Então, por isso que a gente tem toda essa questão de preço, todos esses ditames essenciais hoje no mercado relacionados a preço, a paridade de preço ao mercado internacional é extremamente interessante, né? Porque quando você quer atrair um produtor de fora do país, você quer atrair alguém para investir no seu mercado, você não pode ter um preço fixo ou um preço afixado pelo governo ou por uma entidade nacional, né? O preço tem que ser livre ou indexado num balizador externo. Então, essa paridade de preços com o mercado internacional é que dá a tônica da possibilidade de você ter um mercado competitivo. Então, quem trouxer os seus investimentos para o país, quem vier investir no refino no Brasil, vai ter a certeza de que não vai haver um preço ditado, balizado, seja pelo ente monopolista, seja pelo governo, né? Você vai ter um preço que acompanha o mercado internacional, acompanha o que acontece no resto do mundo. Com isso, a Petrobras, né, assina um acordo de cooperação com o CAD e coloca à venda 8 das suas refinarias, liberando aí 50% da sua capacidade de refino. E vejam bem, ainda que 8 refinarias estejam sendo vendidas, ainda fica com a Petrobras 50% da capacidade de refino do Brasil, o que ainda lhe confere um monopólio, né? 50% da capacidade de um mercado é um market share extremamente relevante. Então, já teve a conclusão da primeira refinaria, né, que foi vendida. E o interessante é mostrar, analisar que, apesar de todas as especulações no mercado, quando interpelado, né, o comprador sempre se mostrou muito envergado a abastecer o mercado nacional, a manter a produção de combustíveis dentro do mercado nacional, a obedecer às regras dentro do mercado e a ganhar dinheiro no país, né? O Brasil é o quinto maior mercado consumidor de diesel e gasolina do mundo. Então, existe aí uma expectativa de um bom business para esses compradores dentro do mercado de refino nacional. A ideia é que o que tem sido feito, né, o que tem sido alterado em termos regulatórios, né, que vão desde o novo mercado de gás até o excedente da seção onerosa, passando por esse
esse phase out, né, do mercado de refino, e aí você tem toda a questão de tempos e movimentos que devem ser pensados, você tem todas as responsabilidades que mudam de mãos, né? Então, o abastecimento de diesel e gasolina nacionais antes eram responsabilidade da Petrobras, com a venda das refinarias, isso passa a ser uma atribuição da ANP. O abastecimento de gás nacional era uma atribuição da Petrobras também, né? A garantia desse abastecimento, essa garantia passa a ser de responsabilidade da ANP. Então, você tem os órgãos públicos se reconfigurando, não só em termos regulatórios e jurídicos, mas também dentro do seu, arcabouço de equipamentos também, né? Da sua equiparação física, de como atender, de como acomodar, né? Essa nova configuração do mercado. É dizer que o plano de desinvestimentos da Petrobras, ele é um plano nacional, ele é um plano que mexe com o mercado inteiro. E junto disso, você acomoda a entrada de novos players, o rearranjo institucional, regulatório, jurídico do mercado, né, de toda a parte de óleo e gás, e você tem a transição energética que já vinha acontecendo e ela foi acelerada aí com o nosso momento pandêmico, né? E que esse relatório, como eu mencionei no começo da minha fala, o relatório da Agência Internacional de Energia, ele só tumultuou um pouco esse discurso, né? Algumas empresas aceleram as medidas, né, que querem tomar ou aceleram os seus investimentos para os seus portfólios em direção a esse net zero. Outras empresas vão no seu passo, né? E teve uma colocação muito, muito bacana. Eu entrevistei, eu tive uma live com o Fatih Birol, que é o diretor da Agência Internacional de Energia, ontem. E eu perguntei para ele que, olha, só 10% das empresas... As empresas privadas produtoras de petróleo, elas representam 10% da produção mundial hoje só. Os outros 90% estão na mão de empresas estatais que não necessariamente estão preocupadas com esse rush, né? Com essa aceleração da transição energética. E aí, como é que fica, né? Porque a gente só vê essas pressões em cima da Shell, da Chevron, da Repsol, da Equinor e as National Oil Companies, né? E a colocação dele foi muito interessante, porque ele diz o seguinte, olha, nenhuma dessas empresas vai poder ser... vai poder dizer que foi pega desavisada, que foi pega de surpresa, porque a transição é um processo que já vem acontecendo há muito tempo. Ela foi acelerada pelas questões da pandemia, né? Sejam porque o preço do petróleo é muito volátil e foi demonstradamente mais volátil agora, né? No ano de 2020, com o início da pandemia. Seja porque escancarou muito as diferenças, ficaram muito escancaradas as diferenças entre os países e os seus níveis de investimento e de necessidades energéticas, né? Mas essas empresas não vão poder dizer que foram pegas de surpresa por um movimento repentino. Elas vão ver o decréscimo da demanda de petróleo, por exemplo, no mundo, vão ver que isso afeta seus caixas e não vão poder dizer que não foram avisadas. Então, é uma perspectiva, né? Ainda que não haja uma pressão em cima dessas companhias, como existe uma pressão em cima das outras companhias, das International Oil Companies, não existe uma pressão tão forte em cima dessas empresas estatais, mas ainda assim, essa transição, quando no que ela vem, né, novamente, é um processo lento, um processo gradual. Se a gente pensar que o consumo de energia primária no mundo hoje, 40% ainda é carvão, parece que a gente ainda nem terminou a transição energética anterior, né? Então, quem dirá essa que a gente está fazendo agora? Então, ainda faltam aí muitos movimentos nesse sentido, mas não é uma coisa que a gente possa fazer de uma hora para outra. Exigem investimentos, exigem mudanças de comportamento. Isso altera
os padrões de relação, né? Alteram os padrões de investimento, alteram os padrões de consumo, alteram as relações de trabalho, alteram as relações das cadeias de fornecedores. Isso tudo já se vê alterado e vai se ver muito mais alterado ao longo dos próximos anos. Novamente, é um processo lento, não é uma chave que você vira, né? E ele acontece de formas diferentes de acordo com o nível, né, econômico e a predisposição de cada país, né? Isso é o que se discutia com o diretor da Agência Internacional de Energia ontem, que o Brasil, por exemplo, tem uma matriz bioenergética muito forte. Então, devemos nos alavancar nessa questão de biocombustíveis, de bioenergia, de biomassa, né? A gente não precisa adotar soluções que foram boas para o norte da Europa, que foram boas para outras economias desenvolvidas, né? Podemos nos acomodar com soluções que sejam que tenham sido tomadas para o Brasil e que sejam mais efetivas, né? Que já tenham uma infraestrutura espraiada dentro do nosso país e nos utilizarmos do que temos de vantagem competitiva. Então, se são biocombustíveis que sabemos fazer melhor e de forma mais competitiva, que lancemos mão desses biocombustíveis. Essa era a mensagem, né? E o Brasil tem toda uma possibilidade de sair à frente, né? 40% da nossa matriz é totalmente renovável aí, graças às hidrelétricas e graças aos biocombustíveis, a gente tem uma possibilidade de sair à frente nessas discussões, tanto pelo setor energético muito renovável. O Brasil é a quarta matriz mais renovável do mundo, enquanto a gente tem 40% de renováveis, o mundo tem em média 14%. Então a gente pode assumir essa liderança, né, e mostrar para o mundo que somos experts nessa questão de gerenciamento de matriz energética e vender as nossas soluções, né, por que não? E ganhar dinheiro com isso, né, isso é muito legítimo, ganhar dinheiro é muito legítimo, como também toda a questão relacionada à nossa Amazônia, né, a Amazônia pode ser um ótimo provedor de soluções de créditos de carbono, e o Brasil pode ter uma posição mais agressiva nessas discussões no âmbito do Acordo de Paris, no âmbito da ONU, no âmbito dessas discussões relacionadas às mudanças climáticas e à transição energética. Enfim, eu acho que isso tudo, então, o entendimento é que isso tudo acontece no mesmo cenário, isso tudo se desenrola no mesmo cenário. É claro que é muito complexo, né, para o tomador de decisão organizar todas as peças desse quebra-cabeça, né? Você tem leilões de petróleo, você tem que abrir um mercado de gás, você tem que pensar nas energias alternativas, ao mesmo tempo você tem que pensar se investimentos em óleo e gás não vão se tornar investimentos encalhados lá na frente por um mundo que não vai consumir tanto petróleo, mas você tem que pensar que são países com economias diferentes e há uma expectativa de crescimento econômico e populacional nacional. Então, o planejamento energético nacional, ele não é trivial. E fora isso, você tem o agente dominante, né, a Petrobras, com o seu plano de desinvestimentos e o mercado todo se acomodando ao redor dessa venda de ativos da Petrobras e se reconfigurando a partir dessa venda de ativos. Eu gosto muito de dizer que tudo que vai na direção de um mercado aberto, competitivo e dinâmico é sempre muito interessante, apesar de que o caminho não é trivial. O caminho não é simples, o caminho não é fácil, né? Não, there's no free lunch, né? Nunca tem almoço grátis e nunca se chega num ambiente formalmente competitivo de uma forma simples. A gente ainda tem que galgar uma série de degraus, ainda tem que galgar uma série de desafios regulatórios, jurídicos, econômicos, que o país tem que resolver, inclusive de organização das suas próprias instituições, para acomodar os desinvestimentos da Petrobras, a reorganização do mercado dentro desse cenário recessivo, pandêmico e transacional.
Eu acho que era isso que eu tinha para falar, Maria Laura. Eu acho que a gente pode passar para as perguntas. A parte das perguntas é sempre mais interessante. Bom, Fernando, primeiro agradecer, né, pela palestra. É muito enriquecedor, todas as coisas que você sempre trouxe para o capítulo. E é sempre bom a gente se manter antenado, né, nesse mundo, porque, como você disse, envolve nós que estamos nos formando, quem já está formado, então a gente tem que sempre nos manter atualizados aí nesse cenário do óleo e gás. Bom, agora eu abro ali para as perguntas, então peço que vocês mandem as suas dúvidas. E aqui já temos uma do Igor. Boa noite, ótima palestra. Por que, na sua opinião, é tão difícil para as empresas novas entrarem na indústria do petróleo no Brasil? Oi, Igor, boa noite. Tem vários motivos, né? Agora já não fica tão complexo por causa da venda dos ativos da Petrobras, né? Então, você tem áreas realmente disponíveis para que essas empresas entrem no Brasil, comprem essas áreas para produzir. A gente está falando de empresas de upstream, né? A complexidade de entrada no Brasil se deve ao fato de que o seu maior concorrente é um ente que tem 80% da produção. Então, no jargão da Marinha, né, o seu inimigo mais próximo, ele tem 80% da produção. Então, você vai negociar com um gigante. Isso é complicado, né? Quando você faz uma análise aí, aquela análise, quais são as suas barreiras à entrada, né? A barreira à entrada do novo entrante é sempre o seu concorrente. O seu primeiro concorrente é uma empresa gigante, né? Isso é muito complicado. Você tem toda a questão de custo Brasil, toda a nossa questão tributária, que é sempre mais complexa quando você está falando de empresas estrangeiras. Isso é um discurso que permeia as empresas de petróleo, mas se você for pensar, e eu gosto sempre de falar isso, as empresas sempre falam isso: o Brasil é complexo, o Brasil é difícil, o Brasil tem um regime tributário, tem uma série de confusões, mas todas as grandes empresas, por exemplo, operam em países como a Nigéria, Angola, Irã, que são sistemas tributários, sistemas regulatórios, às vezes até muito mais complexos que os nossos, né? Então, isso perpassa a dificuldade das companhias, eu entendo, né? Trabalhar com o Brasil não é trivial, mas isso acontece. Como diz a minha amiga Heloísa, é raro, mas acontece muito. E logo em seguida, ele mandou outra pergunta aqui. Uma maior competição no mercado, de forma menos monopolizada, vai influenciar nos preços de combustíveis ou ainda terá impacto grande de impostos e regulamentações, mantendo o preço alto? Olha, lei não influencia preço, né? A gente tem sempre que lembrar disso. A intenção da abertura de mercado em direção, né, a todos esses movimentos é o que se pode fazer para a abertura de mercado. Agora, como o mercado vai se comportar, ninguém pode garantir. Então, é a mesma coisa o mercado de gás. Ah, vamos abrir o mercado, vamos aprovar a lei do gás, que isso vai garantir um barateamento de 40% do preço do gás. Não é possível essa afirmação. Não é economicamente possível essa afirmação. Porque ela é baseada no fato de que se entende que você vai ter mais concorrência e mais concorrência o preço vai cair. Só que não é um preço de uma commodity, né, concorrencial. Então, o preço do gás, o preço da gasolina e do diesel no Brasil não é um preço concorrencial, é um preço atrelado a um mercado externo. Então, se é um preço referencial, você não tem como garantir que a maior concorrência vai jogar o preço para baixo. Então, você tem que abrir o mercado, você tem que trazer mais concorrência e aí você tem que mudar a forma de precificação. Quando você tiver mais agentes dentro do mercado e esses agentes quiserem fazer a sua própria precificação local, aí sim
você pode ter a expectativa, a perspectiva de uma mudança de patamares de preços, mas não é regulação que vai fazer esse tipo de interferência. Se for através de regulação, a gente está fazendo errado, porque a ideia é justamente caminhar para um mercado aberto, dinâmico e competitivo. Se você te fizer uma regulação para mexer em preço, você está distorcendo a dinâmica de mercado em direção ao mercado competitivo, em que o preço tem que funcionar livremente, justamente para que você atraia mais investidores. Então, se você tiver que meter uma regulação em cima disso, você não está fazendo, não tá fazendo direito. Então, você tem que organizar a casa, você tem que arrumar a sua casa para a festa, você tem que botar a roupa bonita para a festa e você manda os convites. Se as pessoas vão vir para a sua festa, é outra história. Se as pessoas vão vir arrumadas para a sua festa, é outra história. Então, a gente tem feito, né? O país tem feito, os investidores têm aparecido, as coisas têm funcionado. É claro, foi vendida uma refinaria, ainda nem começou a operar com um operador novo, as coisas ainda estão no começo, mas a expectativa é boa, tanto para o mercado de combustíveis quanto para o mercado de gás. Agora outra da Janaíne. Boa noite, Fernanda. Acredita que este processo de abandono das fontes fósseis vai ser acelerado nos próximos anos, alavancado pelo governo americano? Oi, Janaíne, obrigada pela sua pergunta. O governo americano fez um plano, né? O plano das energias renováveis do governo Biden, Harris, é muito interessante, né? São 2 trilhões de dólares de investimentos para energias alternativas, né? Investimentos em hidrogênio, em eletrificação da frota, em eficiência energética, um plano muito interessante. Agora, esse plano, junto com o plano para a saída da Covid, né, que foi mais 1,9 trilhão de dólares no país, nos Estados Unidos, começou a fazer uma pressão inflacionária junto com uma pressão por aumento de demanda dos combustíveis fósseis, né? Então, é engraçado que o plano das energias alternativas, né, que traz um desenvolvimento econômico, o primeiro movimento que ele fez foi uma pressão de demanda, de aumento de demanda de combustíveis fósseis. Então, eu acredito que você possa... Não acredito num abandono das fontes fósseis, até porque você não faz respirador, você não faz remédio, né, com o sol nem com o vento. Você precisa do fóssil para uma série de produtos, né? O petróleo, ele é muito plástico, no sentido de que ele faz uma série de produtos que não só combustível de transporte. Você pode ter uma aceleração desses movimentos. Não sei se isso é sustentável, né? A gente vai ter que acomodar isso economicamente. Mas acho que isso vai acontecer de formas diferentes em economias diferentes. Então, você pode ter... um movimento numa velocidade nos Estados Unidos, numa outra velocidade na Europa, numa outra velocidade nos países da África, numa outra velocidade no Brasil. Eu acho que essa aceleração, ela pode acontecer em investimentos em renováveis, em velocidades diferentes, mas não significando o abandono dos fósseis, né? Os fósseis aí andando em paralelo com esse aumento de investimentos. Agora, a pergunta da Laura. A senhora acha que os desinvestimentos da Petrobras nas usinas de biodiesel podem segurar o avanço da implementação do B15 e maiores porcentagens futuramente? Acho que sim. O mercado de biodiesel, ele tem um espectro de ociosidade muito grande, né? Não acredito que a saída da Petrobras do biodiesel possa ser um problema em relação a esse atingimento, não. Agora uma do Keldrin. Boa noite, Fernanda. Excelente palestra. Como a Petrobras faz o mapeamento e o quão gradual é feito esse desinvestimento em campos de menor interesse? Como assim? Mapeamento de quê? Não entendi a pergunta. Quão gradual é feito? Não entendi, Keldrin. Desculpa. Se puder mandar de novo, Keldrin, a gente pula e depois volta. Do Iaia.
Como é que a professora avalia os investimentos das empresas nacionais e estrangeiras na área do petróleo no Brasil? Yaya, que nome diferente, que bacana. Yaya, obrigada pela pergunta. Vou tentar ser rápida, né? A gente já está chegando aí no horário final. Avalio de forma muito positiva, né? E esperamos mais investimentos, né? Gostamos de ver investimentos, gostamos das empresas pequenas entrando, né? São elas, como eu falei, são elas que vão prover os empregos, né? Que nós, que vocês precisam, né? Que a minha filha que quer fazer engenharia precisa. O monopólio não vai gerar mais empregos, né? É isso que a gente tem que sempre pontuar. O monopólio, ele foi muito importante para o desenvolvimento do setor nacional, mas a gente tem que ter orgulho, né? De que não há mais a necessidade do monopólio do tamanho que ele está. Isso, a gente, a sensação nacional devia ser de que, não que o fim do monopólio é uma coisa ruim, não, pelo contrário, a sensação devia ser boa, de que, olha, o setor deu tão certo, né, a economia foi tão fluida e tão boa e tão dinâmica, que não é mais necessário que o Estado tenha essa dinâmica tão forte dentro desse setor. Esse setor já consegue andar sozinho, ele já consegue se desenvolver sozinho. O Estado pode ficar com uma boa parte dele, até porque é um setor muito rentável, e se locupletar com uma série de riquezas que são geradas por ele, mas não precisa mais de termos um monopólio. Então, deveríamos estar muito contentes, né? Essa deveria ser a satisfação de que não é mais necessário o monopólio. E quanto mais empresas nós tivermos aqui, desde que elas obedeçam os ditames regulatórios do país, o petróleo continua sendo nosso. Independente se o petróleo fica no Brasil ou se ele vai para fora, né? Porque a Petrobras também exporta o petróleo que ela produz, em as regras sendo santificadas, em as regras sendo obedecidas, recolhendo royalties, imposto de renda, participação especial, obedecendo todas as regras impostas pela ANP, seja no tipo de contrato que for, seja em todas as normas de produção e de regulamentação e de metragens, enfim, do que for estabelecido pelo órgão regulador, não tem nenhum problema, o petróleo continua sendo nosso. Agora, a Isabela pergunta: sabemos que há pouco incentivo para a produção de gás no Brasil. O aumento de investidores em outras áreas, como refino, pode influenciar o governo a aumentar os incentivos de gás? Não, Isabela, obrigada pela pergunta. Sim, os incentivos em gás têm aumentado, né? A nova lei do gás é toda para isso, o novo mercado de gás é todo nessa direção. A expectativa, né, de que você use mais gás no processo de industrialização nacional é justamente na expectativa de barateamento desse gás. E tem tido interessados justamente nesse mercado. A Eneva, por exemplo, é uma companhia que produz gás no interior do país e faz projetos do tipo gas to wire, né? Ela produz o gás e joga direto na linha de transmissão, gerando energia elétrica. Agora ela vai começar a fazer GNL direto da boca do poço. Então, são modelos de negócios distintos, incentivados por esse novo mercado do gás. Outra pergunta do Yaya. Além do investimento feito até hoje, acha que o Brasil precisa e deveria aumentar o investimento nessa área de petróleo? Obrigada, Yaya. Acho que sim, é uma janela de oportunidade que a gente tem. Eu acho que justamente pela questão da transição energética, pelo advento de novas tecnologias que podem surgir, né? A tecnologia é muito dinâmica, tudo pode surgir, né? Então, é uma janela de oportunidade de usarmos esse óleo e esse gás, né? E aproveitarmos enquanto é um recurso que é muito utilizado na matriz mundial e que tem um bom valor de mercado, né? Então, é uma janela de oportunidade que o Brasil, por ter ativos de classe mundial, estar bem posicionado, a gente está num ramp-up interessante de aumento de produção e num bom momento do mercado, eu acho que devemos aproveitar, sim. Aya, você tem razão na sua pergunta. E agora, a última pergunta do João.
Com desinvestimento nas refinarias, é possível que o preço do combustível sofra maior influência devido à empresa que opera ou deve ser regulado pela ANP? É, João, essa pergunta é parecida com uma anterior, né? A gente não tem como prever preço, lei não prevê preço, né? Você caminha em direção ao mercado aberto, você caminha em direção ao mercado competitivo. Quem disser que isso vai jogar o preço para baixo não está te falando uma verdade economicamente embasada. Você pode dizer que o aumento da concorrência joga o preço para baixo e que você está fazendo todos os caminhos para levar o aumento da concorrência. Mas que ao organizar o mercado você vai ter o aumento da concorrência, a gente ainda não sabe, porque você não tem como prever como vai ser o comportamento desses novos agentes. Então, tudo é feito nessa direção para que os agentes sejam concorrentes entre si. Então, é aquilo que eu falei. A gente arrumou a casa, a gente comprou salgadinho, a gente comprou cerveja gelada e todo mundo botou roupa bonita e mandamos os convites. Agora vamos ver como os convidados vão chegar e como os convidados vão se comportar nessa festa. Bom, Fernanda, mais uma vez eu quero te agradecer pela presença. Para a gente é um prazer e uma honra ter você aqui conosco. Agora eu abro, caso você queira fazer algum comentário, algum agradecimento antes do encerramento. Eu só quero agradecer, é um prazer enorme estar aqui. A UDESC é sempre uma parceira já de muito tempo, como eu falei. Agradecer a todos até esse horário. Obrigada, Maria Laura, e a todas as perguntas que enviaram. Gente, boa noite, viu? E obrigada. Até o próximo ano, na próxima semana de petróleo. Tomara que seja presencial. Bom, primeiro eu quero agradecer aos patrocinadores Premium, Repsol, Sinopec e a Baker. Também ao UDESC e ao corpo docente por nos apoiarem e a equipe que fez com que o workshop corresse nessa forma atípica. Lembrando que amanhã será o nosso último dia de evento, então, para nossa alegria, a gente tem uma palestra extra pela manhã, às 10h30, um mini curso de gestão de carreira às 14h, e para encerrar, a gente tem um webinar com o tema As Oportunidades Após a Graduação, às 17h30. Só lembrando que, ao ter uma frequência equivalente a 75% no evento, será emitido o certificado geral de palestras e webinar, né, mini curso, e certificados individuais para o mini curso que vocês vão poder validar como horas complementares. Qualquer dúvida, pode entrar em contato com o capítulo pelas redes sociais ou no próprio chat ali do site. Outro lembrete é que a nossa campanha de apoio à associação para a instituição Amor para Down ficará disponível até amanhã. Então, pedimos que façam a sua doação. E muito obrigada por estarem aqui conosco. Até a próxima e boa noite.